Bem-vindos ao terceiro dia do fórum. Para fazer essa mesa, ninguém menos do que um deles, né? Ele poderia começar falando até dele um pouco. O Carlos Carvalho é um destes nossos militantes agitadores culturais. Ele é da diretoria da Rede de Produtores Culturais da Fotografia no Brasil, nosso representante no Ministério da Cultura hoje, com uma atuação incrível, impecável. Levou nota 10 de todos nós, não sei se do Ministério, né? O Ministério pode ter dado uma nota um pouquinho mais baixa, portanto que ele brigou por nós na fotografia. E o Carlos Carvalho é jornalista, trabalhando ao Globo, no Estado, no Jornal do Brasil. Atualmente mora em Porto Alegre e há 10 anos que organiza... 10 anos, Carlos? 10 anos organiza o festival, o Fest Foto Poá, que é o Festival de Porto Alegre, que é o nosso ponto extremo sul da fotografia organizada em festivais. Como eu sou um dos que vai falar hoje, eu passo a palavra ao Carlos Carvalho, que ele vai comandar e vai ler os currículos dos demais convidados de hoje. Obrigado. Eu queria aproveitar a deixa do Iatan sobre os 10 anos do Fest Foto para dizer exatamente isso. O que a gente fez nesses últimos 10 anos no Brasil? A gente trabalhou para criar uma plataforma de debate de ideias, né? Através dos festivais. Os festivais acabaram se tornando essa plataforma do debate das ideias. Mas os festivais também são resultado de coisas que aconteceram anteriormente e que são importantes historicamente, tanto no Brasil quanto na América Latina. Os colóquios latino-americanos, o aparecimento do Festival de Houston, década de 80, os encontros abertos de Buenos Aires, também década de 80, o mês da fotografia de São Paulo, né? Depois o Foto Rio, enfim, essa corrente de militância feita por pessoas que se consolidaram profissionalmente, cada um na sua atuação de fotojornalista, e que depois sentiram a necessidade de, primeiro, uma atuação das reivindicações profissionais em seus determinados nichos, mas depois a ampliação da sua militância no campo político, cultural, etc. Então, a gente quer, nessa entrevista, saber a origem, né, de cada um dos presentes aqui e a gente tentar traçar esse roteiro histórico que começa lá atrás e vem até esse painel. Eu vou ler aqui, então, Eu vou começar pela Wendy. Eu queria dizer para a Wendy que é uma honra a presença da Wendy no fórum. A Wendy é fotógrafa, escritora, curadora e cofundadora do Photo Fest em Houston. Ela é cofundadora porque o outro fundador também está aqui, que é o Fred Baldwin. É Organização Internacional de Arte e Educação. Atua como diretora artística e curadora sênior na instituição desde 1991, tendo desenvolvido mais de 100 exposições. Foi premiada entre 1970 e 1991 pela atuação em fotojornalismo e documentário em revistas como a Life, Newsweek, New York Times, Smithsonian, etc., etc., etc. O Pablo Corral é um fotoperiodista, artista, advogado equatoriano que publicou seu trabalho em revistas National Geographic, National Geographic Traveler, Smithsonian, New York Times, Sunday Magazine, Audubon, a AGEL da França, Alemanha, Espanha, Rússia e outras publicações internacionais. Foi jurado do Pixel of Year International, o Poi Latam, trouxe o Poi Latam para a América Latina, e o World Press Photo, dois concursos de fotografia mais importantes do mundo. Fundador do NuestraMirada.org, a rede de fotógrafos de maior da América Latina, e é co-diretor do concurso Poi Latam. Atualmente é secretário de Cultura de Quito, no Equador, e aí esse viés da política prática dentro do governo é também interessante para o nosso debate aqui. A produção não me deu o currículo do Iatan, e eu não vou cair nessa esparrela. Vocês já conhecem, nós também, e eu vou dar início à nossa entrevista. Eu quero começar pela Wendy. Wendy, é uma pessoa que recebeu os prêmios do World Press Photo e do Oscar Barnack, ambos em
1982, começa a profissão em 1970 e, a partir da década de 80, resolve agitar o mundo com a organização de um festival, que acaba se irradiando pela América e nos serviu como modelo para os demais festivais que também aconteceram aqui. Como é que se dá essa, o início dessa militância política cultural no campo da fotografia? Fred and I started PhotoFest, and I think it's important that you understand a bit of our mission and who we are. In 1983, with the first biennial in 1986, because we had led a life of nearly 20 years, 25 years, of committed social documentary work. I actually began my career as a newspaper reporter covering city hall politics in Florida for a very enterprising paper that I don't think you've heard of, but it's a very well-known paper in the United States. And it was very good at allowing women to do political reporting at a time when the New York Times, the Herald Tribune, Time Magazine, Newsweek, we're not hiring women in reporting positions. I can tell you because I tried them all. and then I was a political documentary producer for a very enterprising television program in New York, which was the first nationwide primetime public television on politics and culture in the United States. Public Broadcast Laboratory. And then, having been very disillusioned by the political ideas, mindset, ways of working of television, I began freelancing as a writer and a photographer. And I spent a lot of time in Central and Eastern Europe during the period from 1968 until 1970-71. Fred has a documentary career spanning polar bears in the Arctic and marlin in the Gulf of Mexico off Baja California, and then in the civil rights movement and representation and presentation in very activist ways of poverty in the United States South. When we met and we got together, we wanted to rediscover our own country by going through rural communities throughout the United States. By accident, we started with a small camper and a sort of famous old car that made us quite popular when we just stopped and asked if we could spend the night with people. And we started through the South, through the old south of Mississippi and Arkansas, and then into Texas. And we went to Texas because it is a place of the American myth, white, rich, and Anglo-Saxon. And of course, as we stayed and investigated, it's far different from that. And we spent nearly 8 years in different rural communities, different cultural communities, from African American communities that were built on slavery and cotton to the border areas of first Spanish, then Mexican, then Mexican American, Central American, and then the German settlement in Central Texas. And we have published some books and had a number of exhibitions on that work. It was oral history, research into political archives and census material, and photography, both of family albums historically as well as contemporary of the 70s and early 80s. And then we began to freelance again. Fred, I was teaching and I was freelancing, and I had always been very against the war in Vietnam. I thought it was stupid. We performed it as clumsily as the Russians did in Afghanistan. Great powers tend to be quite
clumsy in the way they deal with the rest of the world outside their own borders. And I became aware through a very enterprising woman political reporter for the New York Times who really broke the barrier for women, Gloria Emerson. She covered the war in Biafra, and then she convinced the editorial board of the Times to send her to Vietnam. But she had told me about the herbicide that we were using in Vietnam to clear the forests, to make it easier to bomb and to make it easier to target both the Viet Cong and the North Vietnamese going south. And I went, became in touch with some Vietnam veterans groups, and I realized that the government was completely deaf to the question of health effects both on the veterans themselves and the second generation, their children. So I began to do some research. I did some early photography, and I convinced Life magazine to publish it. And it was a very powerful story. It was a time when in photojournalism, you could get a magazine to actually fund your work for 6 months. Which is what happened. I went all over the United States visiting veterans and their families and their children. And it became a very famous story, and it won the World Press Awards, the Inter Press Award, which was the socialist alternative to World Press, as well as the Oscar Barnack Award. But at the end of all that, the veterans were still suffering. They were getting no medical treatment from the government. The government was not recognizing the pesticide as a lethal component that we were using as well on our own soldiers. I want to talk about photojournalism as an activist tool later in this conversation. But I realized then very clearly, I won top awards. I published the work in Stern, in the London Times, in Life magazine, which at the time in the early 80s were the leading journals. But it didn't change a thing for the veterans. So I spent a year politically organizing with them because I had a lot of experience on how to target politicians and policymakers and where you had to make the move to make the political system change. And by the end of the year, together, the veterans groups and I had been able first to get state legislation in Texas passed to recognize Agent Orange as, you know, as a component of lethal diseases, various kinds of cancers and skin diseases and so forth, and possibly a second generational genetic damage as well. And then we took, and the photographs were shown in the Capitol building, and we got scientists and doctors, and we did a quite amazing job of organizing. And then we did it in Washington, D.C., in Congress, and finally, in 84, we were able to get national legislation passed recognizing the damage of Agent Orange and the need for medical research and recompense for veterans. This was the background. Fred and I went to Arles in the south of France, which is the first photo festival, really, in the world. It began in the 70s, late 70s, the Rencontre d'Arles. And we thought it was an incredible opportunity for opening up the world for photojournalism and creative photography and opening up the United States, which was the art world and the photography world was very provincial in the United States. They knew maybe 5 artists from Latin America, maybe 2 from Japan. And outside England and France and Germany, there was very little work from anywhere else in the world that was shown.
So we wanted to try to change that. We wanted to try to break down the hegemony, the hierarchy of both the photographic art world and the photojournalistic world, and make it possible to level the playing field and photographers to break through the barrier of authority and so-called authenticity. So we started PhotoFest. We started out of a commitment and a will. And many, you should know that many, particularly in Central and South America and in the United States, many, if not most, of the photography festivals are started by people who are practitioners, who are photographers and artists, not by the state and not by kind of corporate enterprise. And we started PhotoFest as an exhibition platform, as a platform for curated museum-quality exhibitions from all over the world. We've existed for 30 years, and we've worked with artists from 65 countries. We do not work with states. We work directly with individuals. That is a matter of policy with PhotoFest. This was the opening in 2016. We just finished 2 months ago, and our theme was changing circumstances, looking at the future of the planet, of which Brazil is a very important participant, as you well know. Exhibitions, we've done exhibitions on the Vietnam War, on the Afghanistan War, on the Iraq War, on the question of Guantanamo, questions of social justice, 3 or 4 biennials on the environment. The 2014 biennial was on work from the Arab world, 50 artists from the Arab world. We're looking at the work of Sadiq Al-Farraji, originally from Iraq. This is Luis Delgado at the last PhotoFest discussing his book, a wonderful witty book called 10 Carbon Conundrums, a very ironic look at the political history of carbon and oil in the world. We published books. This was from an exhibition and a series of symposia we did in 1994 that went to the Smithsonian and traveled in the United States. It was a groundbreaking work of work from Latin America. And the book was in Spanish and English. This is the book that we did on the 2014 biennial on the Arab world by View from the Inside. And this is the current book that comes from the biennial on the environment from 2016. That's had a lot of reverberation around the world. And Ayata had asked me to talk about the portfolio review because that was a very important element in our effort to try to democratize the system. We have exhibitions which are curated, and then the portfolio review, which we started. It was based in part on something that was done at Arles that was very chaotic and difficult for people to access. So we organized it. As the French said, it was a true American way to approach the issue of portfolio review, but it has worked very successfully. And the idea is that we invite leading curators, collectors, editors, publishers from magazines, from museums, from galleries, from photo agencies, private galleries, from residency programs all around the world to come to Houston for 4 to 5 days, and there are 16 days of portfolio reviews. And it is, they spend 20 minutes looking and talking to artists
who register originally on a first-come, first-served basis. And what it has done, frankly, is made it possible for mid-career photographers to meet people that simply you couldn't meet. Curators from the Museum of Modern Art in New York, the Victoria and Albert, the Stedelijk in Amsterdam, the Museum of Photography in Tokyo, and on and on. And it has been very successful in helping. We have had reviewers come from 35 countries, and registrants come from every continent in the world. We began the portfolio as something that was free, and in order to keep it going, we have begun to charge for it. And because this is a Cuban-born curator who many of you might know, Ricardo Vieira, who actually runs a series of galleries at Lehigh University. This is the, on the left is the reviewer, the red-haired woman is the book editor for Aperture magazine. And these are quotes. I don't think we have time to translate them, but these are quotes from registrants who have been at the meeting place. This is a Cuban woman to whom we gave a scholarship to this year to come to the portfolio review. And one of the things that we have done is start a scholarship program to particularly for people from abroad. This is on the left, talking to the photographers, Ann Tucker, who is the curator of photography for the Museum of Fine Arts Houston. More of the portfolio review. Juan Travnik from Argentina, who was the director of quite a good gallery in Buenos Aires and part of the Encuentros Abiertos team in Buenos Aires, with whom we've worked quite closely with Elda Harrington. And then what's a very important part of the portfolio review is this informal networking that goes on outside the room where there are the formal tables with the reviewers, between photographers, and also we have what we call floating reviewers that are sort of walking around and sit down whenever they think they see something interesting. Because these networks have become quite extraordinary throughout the world, and groups of photographers keep in constant contact with each other about and sharing ideas and what they're doing. Then in addition to that, with each four-day session, we have an evening when the public can come in, meet artists, look at work, and often buy work. And that's a transaction that happens directly between them and the artist. And then this is a show that we do. Is this the, yes, Internet Discoveries of the Meeting Place. Keep going. Or maybe it's not. No, these are successes of the Meeting Place. 5 minutes. I'm about to end. And what we post on our website, information that's sent to us by artists who have gotten magazine publications, book publications, exhibitions, residencies, people that have bought their work, and so forth. And this is an artist, actually, from Mexico. And then we do an exhibition of the discoveries of the Meeting Place. We ask 6 very different reviewers from different parts of the world and different tastes to select 2 people whose work was, for them, the most important discovery of the session, and then we do an exhibition of that. This is from the 2016 biennial. And then these are some statistics about PhotoFest. We have 276,000 visitors.
We reach over 123 million people around the world. We work with, service over 1,000 artists, US and international, and work with 110 other spaces, museums, and galleries in Houston. And the festival has really changed museum collecting practices in America and in a number of European museums, and broadened their sense of what is being done in the world. Thank you. Só um comentário antes de passar a primeira pergunta para o Yatan. Meu primeiro contato assim, com o Yatan foi naquele período em que existiu o Photosite. Não sei quantos aqui de vocês lembram, e que havia um evento que acontecia aqui em São Paulo e o Yatan estava em uma das mesas. Depois, quando a gente começou a pensar em um evento em Porto Alegre, o Photosite era uma referência naquela época, mas quando a gente bancou de iniciar o Fast Photo, o Yatan apareceu em Porto Alegre sem ter sido convidado. Foi observar o festival e deu a maior força, e a partir dali a gente teve uma trajetória juntos. A gente já via com as referências anteriores do meio da fotografia, a retomada dos festivais com o Foto Rio, com o Milton Guran. Então, para nós ali, que éramos o bebê dos festivais, essas referências anteriores vinham construindo na cabeça da gente como poderia responder a uma demanda local em Porto Alegre. E aí, numa reunião, depois veio o Paraty, aí numa reunião no Paraty foi feita a primeira reunião, uma reunião espontânea da criação da rede de produtores culturais da fotografia no Brasil, puxada pelo Yatan. Então, queria começar por aí, perguntar ao Yatan, da militância para o entendimento da importância da criação das redes, que a Wendy acabou de falar, que isso também acaba acontecendo no ambiente das leituras de portfólio. De que maneira isso foi se desenhando na cabeça do Yatan? Eu realmente costumo aparecer em festas sem ser convidado. Eu acredito que é a obrigação de todo mundo que quer se envolver com esse meio da gestão cultural, da cultura, da produção cultural, seja em qual papel for, é frequentar. Eu fui no colóquio de 1996, no México, porque eu me inscrevi num workshop. Aconteceu tanta coisa que eu nem lembro ao certo qual era o workshop. Era um workshop difícil. O fuso horário, tudo, foi complicado. Eu entendo aqui quando alguns caem no sono nas nossas palestras, porque às vezes é difícil. Hoje o Martin Parr fez uma brincadeira, mas muito importante para nossos currículos. Ele disse que no Brasil e na América Latina a gente faz pergunta muito enrolada. A gente enrola muito para dizer as coisas. Então eu vou tentar usar esse aprendizado de hoje. E, aliás, fizemos uma mesa no MIS hoje, divertidíssima, dentro das atividades do Maio na Fotografia, que acontece em junho. Não, é porque junho é o mês das revoltas, é o mês da força de quem está se revoltando nesse país, agora em junho. É outono, maio, junho. Outono começa em maio, junho. Não, abril, maio, junho. Eu não sei a ordem dos meses. Porque se eu soubesse, eu não fazia festival. Eu não organizava eventos. Se eu soubesse olhar um calendário com disciplina de engenheiro, eu estava proibido de fazer tudo isso. Mas esse avião que está aí é o Eletra, em que eu desembarquei aos 17 anos no aeroporto de Congonhas, vindo. Esse é o primeiro movimento da rede. É um Eletra, é lindo, né? Esse avião ficou marcado para mim o resto da vida, porque ele era o avião que fazia ponte aérea Rio-São Paulo. E São Paulo, em 1979, 80, fim de 79, início dos 80, era uma cidade provinciana, uma cidade pequena, uma cidade não pequena de tamanho, nunca foi, Se foi há muitos anos atrás. Mas era uma cidade provinciana. Tanto é que o aeroporto internacional de São Paulo era Congonhas. Esse que quem teve a oportunidade de pousar vindo do Santos Dumont, depois eu passo uma foto aérea. Eu passei minha vida fazendo foto de janelinha de avião depois que eu vi a minha terra, onde eu tinha nascido, de novo, da janelinha de um avião.
O Eletra, que era um turbo-hélice com um barulho muito simpático, tinha bancos de frente a frente, no fundo, para as pessoas que queriam fumar charuto. Era permitido fumar cigarro e charuto no voo internacional dos Eletras. E aí eu enjoava muito, e minha mãe dizia, esse menino tem problema de estômago. Depois que proibiram de fumar dentro do tubo fechado de alumínio, eu nunca mais vomitei em avião. Né? A não ser em algumas ressacas de uísque em viagem mais longa. Bom, eu desembarquei em... Para achar essa foto foi muito difícil, porque todos os aviões que desembarcaram na época foram fotografados, porque chegavam exilados políticos que voltavam ao Brasil após o fim da ditadura militar ou o início do fim da ditadura militar com a anistia. E eu fotografei um qualquer na época e falei que era o meu e pronto. Está mais importante o símbolo que... Esse é meu documento mais importante que eu tenho. É uma espécie de certidão de nascimento política. Um grandíssimo filho da puta, o delegado Romeu Tuma, famoso por ter sido um dos caras mais perversos da gestão dos militares desse país nos anos de chumbo, ele me fichou e ele me fichou porque eu desembarquei no país junto com meus pais. O meu crime era ser filho. Né? É um crime que é difícil de escapar. Né? Basta nascer que você não escapa desse crime. Né? Então eu fui incriminado aqui por ser filho. Já que eu já tinha sido incriminado, e esse documento eu me orgulho muito dele, eu soube que no workshop também do João Pina, lá no Arquivo do Estado, teve uma pessoa que achou um documento parecido ontem, né? Que foi uma emoção muito forte, procurando os documentos da mãe ou do pai, achou um documento de si próprio, né? Os caras não tinham o que fazer, aquele salário alto ou médio, ou, enfim, eram empregos burocráticos de vigiar os outros. Isso vai viciando, né? Tem gente que passa a vida na janela olhando a mulher do vizinho, né? E então essas pessoas ficavam viciadas e eles documentavam tudo. Eu tenho minha vida inteira documentada, em que festa eu fui, onde eu fui, o que que eu fiz, até 1985. Ou seja, dos 17 aos 24 anos, eu fui documentado diariamente pelo DOPS para absolutamente nada. Mas já que eu tinha sido vigiado, tanto decidi ser militante. E me filiei ao Partido Trabalhista, PDT, Partido Democrático Trabalhista de Leonel Brizola. Mas voltando um pouco ao tempo, eu vou tentar... A que horas eu comecei para saber quanto dão meus 15 minutos? Porque se eu descumprir a regra, a minha bronca é tripla. Eu não marquei a hora que eu comecei, mas deve fazer uns 3 minutos e 43 segundos. Né? Esse é a primeira imagem que eu acho na caixa de sapatos. Já falei 10? Tenho 10. Tá. A primeira caixa de sapato que eu encontro na família, porque a primeira coisa que eu fiz ao retornar ao Brasil é tentar descobrir quem eu era aqui no Brasil. Eu só falava espanhol, não falava português. Então eu vou fuçar na caixa de sapatos e acho uma imagem do Barão de Grão Mogol, parente da família. E passo anos com essa imagem gravada porque ele parece muito com meu pai amanhã, ou naquela época, meu pai amanhã. Ou seja, meu pai hoje se parece bastante com o Barão de Grão Mogol. Eles eram primos e tal. E o Barão, ou nem eram parentes, né? Não sei. O Barão de Grão Mogol tinha recebido esse título pela Guerra do Paraguai. Ele era um fazendeiro que lutou na Guerra do Paraguai. São minhas diferenças com o Fred, vem dessa época. Né? Mas a gente já se entendeu, já pedi desculpa pela parte que me toca. Todo brasileiro pede desculpa da Guerra do Paraguai. Né? É uma culpa que nós temos, que os paraguaios dizem que não entendem por quê, porque não lembram direito dos fatos, que não tem tanta importância para eles quanto para a gente. E é verdade, no Paraguai não se fala tanto no assunto quanto no Brasil. Aqui é uma culpa tremenda por ter participado dessa tríplice aliança. Foi um verdadeiro genocídio contra o povo paraguaio. E, muitos anos mais tarde, eu fui de encontro com um trabalho de fotógrafo para documentar patrimônio histórico brasileiro para um conselho de patrimônio histórico de São Paulo, artístico e histórico de São Paulo. E me deparei com uma autorização para fotografar a fazenda do Barão de Grão Mogol, que havia sido a família da minha fazenda, fazenda da minha família anos antes. Essa é a fazenda onde o Barão viveu nos últimos anos de vida. E no terceiro andar, um raro terceiro andar para uma fazenda. O Rubens Fernandes conhece a fazenda porque ele nasceu ali perto. Né? Ela realmente existe, né, Rubens?
Não é mentira, que nem o Eletra é verdade. Essa fazenda, ela fica em Rio Claro, né? Ela é da fronteira com Araras, entre Rio Claro e Araras. O terreno da fazenda é quase todo em Araras. A fazenda chama Mata Negra, não porque é mata. Aí vou dar mais trabalho aos tradutores. Isso me lembra que hoje, alguém falando lá no MISC, o Martin Parr falou, ele espoca o flash. Eu fiquei pensando nos pobres tradutores, né? Espocar o flash é disparar o flash, mas espocar é uma frase de fotojornalista só nossa, né? Quem nunca espocou um flash nunca vai saber o que é espocar um flash. Mas a fazenda da Mata Negra deveria se chamar Mata Negra em tese por causa da mata escura, das árvores mais escuras, alguma característica de sombra na mata. Mas não, ela se chamava Mata Negra porque o barão de Grão-Mogol era casado com uma dos seus, né, um dos descendentes de portugueses brasileiros tradicionais, e ele se apaixonou por uma negra escrava, e se apaixonou loucamente e foi contar para a mulher que ele não queria mais, ele queria viver com a negra escrava, e a mulher matou, a minha parente matou essa escrava, e ele prendeu ela no alçapão lá do terceiro andar, que existia somente para isso, né? Porque nenhuma fazenda nunca teve três andares, era sempre a casa grande e a senzala. Então ele prendeu ela lá no terceiro andar e ela ficava gritando, Mata Negra, Mata Negra, Mata Negra, e aí se fundou a fazenda Mata Negra. A história é verdade. Essa é a escola que eu fui estudar em Cuba antes de voltar para o Brasil naquele Eletra. É a escola que eu estudei em Cuba, eu achei uma foto dela agora, depois de 30 anos de ter voltado de Cuba, no exílio, o último ano do exílio eu passei em Cuba. E tanto a fazenda da Mata Negra quanto a escola, comandante Vladimir Ilyich Komarov, em homenagem a um astronauta russo, provavelmente, estão em decadência absoluta, né? Então, eu só estou contando isso para explicar que toda militância vem de uma tentativa de encontro do eu. E o meu encontro teve que ser plural, porque a esquerda hoje é uma escola decadente do que foi o projeto revolucionário socialista, e a direita é o espectro de um fazendeiro decadente, de uma fazenda decadente. Só sobrou decadência, né? Então, havia que construir o novo, construir uma nova identidade. Nessa construção da nova identidade, o militante político forjado no exílio com os pais se misturou o fotógrafo apaixonado que fez sua primeira viagem com uma câmera fotográfica à União Soviética em 1985, então, primeiro ano, primeiro mês do primeiro governo do Gorbachev, que daria o início ao fim da Cortina de Ferro. E nesse trabalho, que foi meu primeiro ensaio fotográfico da minha vida, que ficou 30 anos guardado e que vira livro anos mais tarde, se constitui a minha história como militante. Eu era um fotógrafo apaixonado, um militante apaixonado, e como não dava certo militar nem fazer fotografia para mim naquela época, não conseguia ganhar dinheiro, só sobrou ser um militante da fotografia. E não por acaso foi anos depois que eu conheci minha mulher, a quem eu dedico esse livro, que é o Pagode Russo. Ele chama Pagode Russo por uma história muito interessante. Eu fui junto com a delegação brasileira ao Festival Mundial da Juventude e dos Estudantes pela Paz Mundial e Solidariedade entre os Povos. Estou bom de memória, hein, para lembrar o nome do... E o festival tinha delegações no mundo inteiro. Então, a delegação brasileira era mais festiva, como toda a delegação brasileira, em sempre, nos colóquios, em Houston, onde você for uma delegação brasileira, é barulho, música. Né? Chega a ser incômodo, mas é sempre considerada divertida. E aqui a grande música do momento era o pagode russo. Não sei quem sabe o pagode russo, alguém quer cantar? Hoje acordei, hoje sonhei, né, que estava em Moscou cantando o pagode russo na Boate Korsakov. É um forró de 1954 do Gonzagão. Então eu estou contando essa história para dizer que a formação de um gestor cultural se dá muito mais na poesia do que na engenharia, né? Do que a leitura de portfólio que fazemos hoje aqui, foi aprendida no México, no chão, na leitura do colóquio. Né? Mas todo o resto foi aprendido na experiência, na troca, com tantos anos de luta. Mas não uma luta aguerrida, né? Foi aprendido na luta mais tranquila possível, aquela luta em que a alma está em paz para aprender.
Eu casei com a Ekaterina Holmogorova, que é minha companheira de casamento, de filho, e hoje da exposição do Martin Parr, ela fez a curadoria junto comigo. E esse livro é dedicado ao meu filho. Eu tenho um texto no final do livro que eu digo que aonde eu esperava encontrar generais duros e agressivos, encontrei um povo naif, um povo gentil, repartindo maçãs. Que era a ideia que eu tinha de um general russo que morava em Lima, na época que eu morei no exílio em Lima, em Miraflores, com San Isidro, na Plaza Chucha Galindo. E que dizia que ele saía sempre, ele contava quantas crianças ele levava para passear, um cara muito gentil, e se tinha mais criança que maçã, ele repartia maçã em múltiplos para poder distribuí-las, né? Era um pouco da ideia dos utópicos socialistas da época, né? Muito disso fracassou, muito disso não era verdade, mas muito disso sobrou como uma beleza, como uma poesia muito especial. Passei anos fotografando a periferia da América Latina, meu livro mais importante, Uma Outra Cidade. Passei depois anos fotografando a parada gay, que achei que era a mesma continuidade do trabalho anterior. Estou lançando esse livro daqui a pouco. Depois comecei a fotografar. Recentemente fiz um trabalho junto com Milton Guran, num projeto do Milton, que chamava-se Nordestes Emergentes, né, Milton? Nordestes Emergentes, que eu tive o tema, a minha surpresa foi ganhar o tema de presente mais fantástico que eu já fotografei na minha vida, que era fotografar as elites de Fortaleza, fotografar a Fortaleza que virava Miami. Chamou Miamização de Fortaleza, meu tema. Eu tive uma antropóloga que me ajudou a desenvolver uma pesquisa que incluía alguns itens como champanhe na praia, salto alto na areia. Essa é uma foto que eu particularmente tenho grande apreço. O que é um shopping center, né? É a vitória de alguma coisa que não era o que a gente pensava construir. Eu estive em Dubai agora levando uma exposição, encontrei um shopping center igualzinho a esse. Eu acho que é um pouco do medo que nos faz. Enfim, essa é a história que me transforma. Esse é o último projeto coletivo que eu fiz em Brasília, levando o ano passado a exposição Moderna para Sempre da coleção do Itaú. Nós fizemos um projeto onde eu já não quis sair para fotografar, só fiz a edição junto com os alunos e a ideia era ver uma outra Brasília. E essa outra Brasília, uma aluna descobriu a charada, né? Era uma bomba prestes a explodir 6 meses atrás. Então, esse é o Congresso Nacional e o Senado, né? Um botijão de gás com roupinha, que é uma tradição muito peculiar do povo brasileiro, pôr roupinha em botijão de gás. Então, isso está virando um livro junto com os meus alunos. Ah, não, esse é outro livro. Eu não vou contar do outro, porque vai demorar muito. Então, a rede começa da possibilidade de tirar do trabalho artístico toda essa experiência e toda a militância política. Quando se junta as duas coisas, você dá num agitador cultural, né? E o que você faz? Você monta rede, faz festival. É quase que um ato cultural como qualquer outro. Escrever um projeto para mim é escrever uma peça de arte, né? Com todos os seus detalhes e fazeres. Então, eu queria só deixar esse depoimento, dizer que eu faço redes, organizo festivais. Alguém me disse ontem, muito honestamente, eu não estava bêbado, mas a pessoa já estava um pouco, me disse, Yatan, que festa incrível. Queria te agradecer muito por mais este fórum. E eu pensei, falei, não precisa agradecer tanto, não. Eu faço porque realmente acho importante e gosto. E eu acho que essa vocação do indivíduo para as coisas é que a gente tem que conquistar, né? Eu nunca, tanto é que não tinha o meu currículo para ser lido aqui, né? Porque, na verdade, o produtor cultural ele trafega por baixo, né? Ele trafega por... Como a gente faz um pouco de tudo, apresenta, fala, fotografa. Eu estou fazendo algumas fotos do evento também para complementar o trabalho. Então, eu acho que a militância fotográfica vem de uma militância política e de uma militância... Hoje nós estamos num projeto fantástico de montar a rede, que nós vamos amanhã dar alguns depoimentos a respeito disso.
Se a gente souber que vem alguém, porque acredito que ninguém mais vai aguentar nós, a gente, amanhã, depois de amanhã. Mas a ideia é constituir uma rede latino-americana capaz de representar de forma eficaz, eficiente e efetiva, né, com a modernidade e contemporaneidade dos dias de hoje, os interesses da fotografia no campo chamado latino-americano. Não se trata de uma busca de identidade, nem nada parecido. Se baseia na busca de espaços maiores para o desenvolvimento do nosso trabalho. Eu acho que, em parte, é isso, só dando gancho para o Pablo falar, eu acho que é isso, em parte, o que o Pablo fez nos últimos anos. Né? O Carlos vai apresentar ele, mas o que o Pablo fez nos últimos anos foi armar também estruturas e bases em cima da poesia dele, assim como a Wendy. Eu tive duas vezes em Houston lendo o portfólio, as duas vezes foi emocionante, porque se me perguntarem hoje para dar um depoimento, o Fred falou, Yatan, você daria um depoimento rápido de 13 segundos, 10 segundos sobre o que é a leitura de portfólio? Eu falei, um espaço absolutamente possível para alguém que não tinha nada até o dia anterior. Né? Ou seja, ele pode ser alguém que não tinha acesso a nada e passa a ter acesso a tudo 20 minutos depois. Né? É onde se dão as grandes descobertas, é o espaço mais democrático, quem sabe. E eu chamo de mercado, isso já deu confusão, acharam que eu criticava a leitura de portfólio. Mas é o grande mercadão, né? O mercadão no sentido brasileiro, árabe do mercado, é o mercadão. Você vai lá com a tua mercadoria, você tem galinhas e quer trazer arroz para casa. Né? Então muita gente vendeu boas galinhas nos últimos anos na leitura de portfólio do PhotoFest de Houston, que sabe, é a mais importante hoje de todos os nossos festivais. Obrigado. Pablo, eu só queria pontuar e enfatizar que nessa nossa linha do tempo, em que a gente busca lá atrás essa construção dessa plataforma, a atuação, a militância, os festivais, nunca é demais lembrar que, durante uma boa parte do tempo, essa militância ocorria e, em volta da gente, existiam ditaduras acontecendo, né, no Brasil, na América Latina. Depois a gente passa por um período de democratização no país e, quando a gente volta a falar desses últimos 10 anos, em que se reforçou, se ampliou, houve uma ampliação do entendimento da importância dos festivais, dessas plataformas, no Brasil, especialmente, nos últimos 10 anos, a gente estava cercado de quê? De democracia. Então, agora, nesse momento que a gente vive esse estado golpista, esse momento horroroso, a gente se dá conta da importância dessa plataforma, dessa militância e a participação do Estado. Né? Quando houve a retomada da presença do Estado na cultura brasileira, através do Ministério da Cultura, etc., a gente vê que aquele papel que tinha sido assumido pela sociedade civil, aí nosso papel dentro dos festivais, encontrava ressonância e isso avançou e caminhou. Então, agora, nesse momento, é um momento também ideal de a gente fazer essa reflexão da importância da democracia e do encontro dessa militância com a participação do Estado. E a gente tem aqui uma pessoa que tem a sua militância pessoal e que está trabalhando dentro do Estado. Então, eu queria pedir ao Pablo que falasse dessa sua experiência, dessa montagem de estrutura a nível pessoal que a Tão enfatizou, e depois das possibilidades dentro do Estado como secretário de Cultura. Hace un tiempo un profesor en la universidad me decía, cuando tenía que preparar una charla, nadie es un mayor experto en tu propia vida que tú. No hay nadie que conozca mejor tu propia vida que tú mismo. Así que lo que tú vas a decir acerca de tu propia vida, nadie lo puede decir mejor. No necesitas preparar nada, no necesitas hacer absolutamente nada, porque tú estás hablando de lo que tú sientes, de lo que tú eres, y nadie conoce eso mejor que tú. Y esa fue una lección muy importante. Ahora, escuchando a Yatá, regresa a mí ese pensamiento. Todos tenemos una historia personal y una razón por la que estamos donde estamos. Absolutamente todos. Todos tenemos una narrativa, todos tenemos una crónica, todos tenemos algo que nos transformó, que nos tocó, que nos hizo lo que somos. Hay un libro maravilloso de Jonathan Haidt que se llama The Happiness Hypothesis, la hipótesis de la felicidad, que habla acerca del origen de la lengua. Y dice que los seres humanos comenzamos a hablar
De hecho, desarrollamos el lenguaje porque necesitábamos contar historias acerca de nosotros mismos. Y él va un paso más allá y dice que desarrollamos el lenguaje porque necesitábamos contar chismes, porque necesitábamos crear alianzas. Los chismes son maravillosos, los chismes son la razón de ser del lenguaje, porque son la manera en que nosotros construimos alianzas, la manera en que nosotros construimos redes. Si ustedes piensan, aquí en esta habitación están muchísimas personas que conocen a muchísimas personas en el mundo de la fotografía latinoamericana. Probablemente aquí en este grupo de gente está representado el 30-40% de la fotografía latinoamericana a través de las personas que ustedes conocen. Esta es una pequeña red que pertenece a una gran red. Hay un matemático que se llama Euler, que trabajó a finales de los 1700 en Suiza y que creó la teoría de las redes. Él decía básicamente que hay nodos, es decir, los puntos de unión, y que alrededor de esos nodos, de esos puntos de unión, se va construyendo una red. Es el primero que define matemáticamente la red. Ahora, pensemos por un instante qué significa pertenecer a una red. Las redes, ante todo, son estructuras vivas. ¿Cuáles son las redes esenciales de la vida? La familia, los amigos, las personas que uno quiere, los afectos, son redes de afectos, son redes de conexiones profesionales, son redes de relaciones, de todo tipo. Pero son redes siempre construidas en base de la experiencia humana. No son redes que se construyen en abstracto. Lo que nosotros hemos visto en los últimos años, las redes sociales, toda clase de construcciones artificiales, están basadas en una estructura real de personas que se conectan unas con otras. Vamos a construir una red muy poderosa, vamos a construir una ciudad de fotógrafos, vamos a construir un espacio donde todos los fotógrafos de América Latina se conecten unos con otros, donde todos los espacios culturales de fotografía se conecten unos con otros. Ahora, les cuento rápidamente de dónde nace esta obsesión, esta fascinación por las redes. Cuando yo regresé de un viaje de Estados Unidos, mi papá ya me había inscrito en la escuela de Derecho. Yo no tenía ningún interés en ser abogado, pero yo ya estaba inscrito en la escuela de Derecho. Mi abuelo había sido abogado, mi bisabuelo había sido abogado, mi tatarabuelo había sido abogado y había sido presidente del Ecuador. Mi otro bisabuelo había sido abogado y había sido el general de los ejércitos conservadores durante la guerra de no sé qué. Y tenía toda una familia de abogados y de políticos y obviamente mi vida estaba marcada desde el principio, así que mi padre decidió que yo tenía que ser abogado. Y el día en que me gradué de abogado, porque tuve que graduarme de abogado, mi papá no me permitió en esos años alejarme de mi camino, el día que me gradué de abogado le dije, aquí está el título, yo me voy a viajar por América Latina. Y me fui a tomar fotos por América Latina. Entonces, para mí, la fotografía era la libertad. Era la posibilidad de estar a mi aire, era la posibilidad de sentir, de explorar, de mirar. Y claro, el sueño de toda persona o de todo joven en esa época era trabajar con National Geographic. Yo dije, algún día voy a trabajar con National Geographic, voy a recorrer el mundo fotografiando para National Geographic, sin tener idea de lo que eso significaba. Y me empeñé en eso, pasé años haciendo cosas parecidas a lo que hacía National Geographic, organizé un encuentro en Quito con fotógrafos de National Geographic, conocí a los editores, empecé a trabajar de esa manera, me conecté, después de unos años comencé a trabajar con la revista y dije, bueno, hay tanta gente en América Latina que no ha tenido la oportunidad que yo he tenido, voy a empezar a compartir lo que he aprendido con estos fotógrafos de Europa y Estados Unidos. Claro, qué gran error. Porque no conocía la fotografía latinoamericana. Yo tenía esa idea colonialista que tenemos muchísimos fotógrafos en América Latina de que las cosas importantes se hacen en Estados Unidos o en Europa.
e que não há uma fotografia importante na América Latina. Um erro gravíssimo. Mas, claro, empecé a fazer talleres em muitos países de América Latina e me di cuenta que o que se hacía en América Latina era muchísimo más potente, muchísimo más interesante, muchísimo más profundo y mucho más cercano a mí y a mis raíces que lo que yo veía en las páginas siempre repetidas de National Geographic. Es la misma foto reciclada, replanteada, retomada. El mundo está cambiando, ese es el único. Afganistán está cambiando, Ecuador está cambiando, esto está cambiando. Pero es el mismo mensaje una y otra vez. Y ahí constituí la primera red, con todos los alumnos de estos talleres que había hecho en América Latina. Fui a trabajar en la Universidad de Miami cuando estaba comenzando el tema de redes, antes de que aparezca Facebook, y dijimos, hagamos una red de fotógrafos latinoamericanos. Y construimos una red que ahora es totalmente paleolítica, porque es anterior a Facebook, donde entraron básicamente 3.000 fotógrafos de toda América Latina. Ahora, ¿qué es lo interesante de la red? Una red es interesante cuando hay conexiones verticales, no solamente verticales, hay conexiones horizontales, no solamente verticales. Los fotógrafos de Chile empezaron a comunicarse con los de Colombia, y los de Colombia con los de Venezuela, y los de Venezuela con los de México, y se armó una discusión interesantísima. Eso fue clave para que esta red surja. Recuerdo perfectamente cuando creamos la red, no había Facebook, entonces mandamos emails a todo el mundo y la gente empezó a entrar a la red. En una semana tuvimos 500 personas, que básicamente eran los alumnos de los talleres, y en un año y un poco más teníamos 2.000 personas y luego 3.000 personas. Fue increíble el crecimiento, pero fue increíble lo que pasó alrededor de eso. Con esta red establecida, construimos el POI LATAM. Hagamos un concurso de fotografía en América Latina y logramos, a través de estas redes, de estas conexiones, construir el concurso más grande de la región. Hace un año y medio aproximadamente, me propusieron que me encargue de la Secretaría de Cultura de Quito. Obviamente, la primera cosa que viene a la cabeza para alguien que ha sido gestor cultural, para que ha sido activista de la fotografía, como dice Yata, es qué se puede hacer desde el sector público. ¿Cómo podemos hacer cosas desde el sector público? ¿Qué clase de cosas hacemos? Obviamente la fotografía es la herramienta que utilizamos. ¿Qué podemos hacer con la fotografía? Y nos planteamos con Claudia Carreras, que vino a trabajar conmigo durante este año y medio último, una serie de proyectos. Llamamos a este gran proyecto de fotografía y ciudad FLUS, Fotografía y Luz. Y la primera premisa es, bueno, tenemos que agarrar los temas de la ciudad, las cosas que son urgentes para la ciudad, la violencia en contra de la mujer, la exclusión, el tema de los refugiados, la situación de los grupos LGBTI, tenemos que tomar las cosas que están ocurriendo en la ciudad y representarlas, y hacer que las imágenes, a formatos muy grandes, dialoguen con la ciudad. Quiero mostrarles un pequeño video que hicimos de un proyecto que se llama Sucede cuando callamos. Sí, está. No sé si podemos. Bueno, esa noche él me golpeó, fue como sería una media hora, 45 minutos de golpes, de insultos, de amenazas. Fue como haberme parado en un punto en el que si regresaba a ver, me moría, porque estuvo a punto de matarme. Y veía adelante y estaban ellas, mis hijas. Es decir, que haya 7 de cada 10 mujeres que sufren algún tipo de violencia es inconcebible. En el siglo XXI es inconcebible. Siempre pensamos que era un tema importante y urgente a tratar y a trabajar desde el fotoperiodismo. El tema de la violencia contra la mujer es un tema delicado. La parte ética. De nuestro trabajo, no solo la parte técnica o composicional. Y nos quedamos como con 5 o 6 maneras de abordar. Una era hacer retratos de las víctimas que habían sufrido violencia, otra era utilizar TV shots, estas fotografías de pantallas de la televisión para hablar de cómo en los medios de comunicación se violenta también
a la mujer. Siempre estuvo presente el tema de los lugares donde habían ocurrido feminicidios. Verlos nos parecía que era muy impactante, digamos, muy, muy decidor de que esa violencia sucede a nuestro costado, en la esquina de nuestra casa. No sé, empieza como un proceso en tu cabeza a querer reconstruir lo que tú crees que pasó ahí y de la manera como, como llegaron la víctima y las personas que las mataron a esos lugares. Y sí, como que la cabeza te empieza a... No para de pensar. Tratas de imaginar qué es lo que pasó ahí, cómo fue, en qué lugar fue. Empezaron a hacer las fotos y nos reuníamos cada noche para mirar las fotografías, para editarlas, pero sobre todo para pensarlas, porque el Stephen es un fotoperiodista y es un fotógrafo que ve siempre como detrás de la imagen. En ese sentido es un poquito rebuscado. El tema de violencia contra la mujer es un tema obviamente delicado. Encontramos muchas mujeres en esta semana que han sufrido terriblemente, pero que son personas fuertes, que están levantando familias solas, trabajando duros, que reflexionen mucho. Con fuerza sobrehumana porque una madre no descansa, pero esto muchos no cachan, por eso hay madres maltratadas, por hijos que son ingratos o esposos desquiciados que no reconocen tu esfuerzo y te viven golpeando por esta sociedad donde reina el machismo y ha muerto la amabilidad. Es real, o sea, la sociedad es súper machista, o sea, y además a veces en la vida cotidiana nuestra estamos llenos de machismo y ya... Como estamos tan acostumbradas a eso, no, ya no reparamos, ya no decimos, no, pues, no debería ser así, y nosotros repetimos esas prácticas. El reto fue, no, obviamente, no hacer fotos de mujeres con sangre y la marca del morado aquí, y ya está, y nos vamos, o vamos, le escuchamos, le hacemos cuatro fotos, y no, sino que más bien darle la vuelta, como igual tocarle a la sociedad y a la gente que pase por ahí. Voy a parar el video porque es un poquito más largo, pero para darles una idea de las cosas que estamos haciendo. Básicamente producimos imágenes en conjunto con colectivos, aquí está Coco Lazo de Paradox, que fue el colectivo que trabajó en esto. Trabajamos con muchos fotógrafos locales y generamos una gran exposición que pusimos en la calle. Lo que fue fascinante es la reacción de la gente, hay gente que se sintió absolutamente ofendida. Había una fotografía de un hombre agarrándose los testículos, por ejemplo, que estaba acosando a una mujer en un autobús de la ciudad, y eso causó un conflicto, pero tremendo, tremendo. El exalcalde empezó a hablar en contra de nosotros, dijo que somos unos sensacionalistas, que hacemos cosas. Ahora, lo interesante es que desde lo público, la fotografía se puede atar a los temas ciudadanos de una manera muy concreta. Y creo que ese ha sido el gran reto que hemos tenido Claudio y yo en este último año y medio, al construir una agenda que sea ciudadana y que utilice la fotografía como activismo. Bueno, y después seguimos conversando.